Em maio de 1974, o projeto da internet foi divulgado no Instituto de Engenheiros Eletricistas e Eletrônicos. Eu e Robert Kahn acreditávamos que o projeto e os protocolos da internet deveriam ser disponibilizados livre e abertamente a todos os interessados. Muito tempo depois, a internet e os e-mails já estavam funcionando, mas não existia web, não havia sites, não havia páginas ou links. Mas eu julgava isso muito importante, então inventei a web. E à medida que o projeto se expandiu, eu fui precisando de colaboradores. A internet foi construída com base na colaboração entre diversos interessados, sempre em constante evolução. Essa ideia é fundamental e deve ser preservada. A web se tornou atualmente uma utilidade pública essencial. Uma web confiável? Essa é a web que queremos. Uma web que promova a paz? Essa é a web que queremos. Uma web aberta e inclusiva? Essa é a web que queremos. Uma web de oportunidades e justiça social? Foi isso que me trouxe aqui. Freenet. A internet ainda não é uma realidade para boa parte do sul global. Em comunidades isoladas, a falta de conexão limita as oportunidades e a profunda desigualdade social. No coração da Amazônia brasileira, a cidade de Manaus, isolada dos outros centros urbanos do país, é acessível apenas por barco ou avião. E ainda são necessárias mais 9 horas de viagem pelos rios da região para chegar na comunidade ribeirinha de São Francisco do Caramuri. A gente hoje está ficando velho, não aguenta mais. Para nós chegar na cidade, se não for através desse ramal, nós vamos ter que pegar um barco, sair daqui 1 hora da tarde, vai chegar 3 horas da madrugada na Panaí. É muito difícil. E de ônibus você sai 6 horas, quando é 10 horas tá lá, entendeu? Esse ônibus é o que faz a linha de Caramuri até a estrada, né, que chega até o Rio Preto. E ele tá nessas condições aqui porque quando chove ele não tem condições de subir as ladeiras. E por isso ele está parado, faz 2 semanas que não teve mais, não teve condições de fazer o transporte para o povo, e o povo está sofrendo, precisando desse ônibus para levar até o Rio Preto. A produção fica, vai estragar dentro do caminhão, porque ele não consegue sair, né? Conseguir seu asfalto aí, com certeza, as coisas mudariam para melhor, né? Esse aqui que é o Iguaçu. Tem um, tem outro, tem outro. Pega aí, Daniel, a bacia. Aqui é a fruta, ele tá até com... Segura aqui, neném. Segura aqui. Hoje nós temos um comprador certo já. É, atravessador, não é direto com uma empresa, algum frigorífico ainda não. Com a internet, você acha que se ele elimina o atravessador, consegue vender direto? Com certeza a gente pode chegar a vender direto já. Porque o atravessador, ele ganha talvez até mais do que a gente que trabalha e planta aqui. Passa 1 ano, 2 anos para colher, entendeu? Eles ganham um preço que, quanto para eles, quanto mais der, melhor, porque baixa o preço. E ele lá em Manaus, o preço dele não cai, só cai para nós aqui, entendeu? Quanto mais você trabalha, mais barato fica. Mais barato fica, porque se a gente tem 1 tonelada de cupuaçu, a gente chega lá e a gente vende fácil. Se você tem 10, 20, ele já riu o preço pela metade, porque ele acha que já é muita polpa para ele, entendeu? Mas o preço dele lá não cai, só cai para nós. E aí, tirando esse atravessador, nós vamos ganhar com certeza mais, né? Nós precisamos falar com alguém que nós vende abacaxi ou cupuaçu na cidade, a gente não tem como se comunicar com ele, a gente vai ter que ir lá, entendeu? E pela internet tem o WhatsApp, né, que a gente pode se comunicar com ele, olha, nós estamos precisando, nós temos isso aqui, nós queremos vender, você fica com quantos quilos, com quantas toneladas, entendeu? O telefone, nós já temos um sinal muito pouco aqui, que eu tenho na minha casa, e quando o rio seca, o sinal acaba, porque eu moro em flutuante, ele desce.
aí não pega. Agora tá voltando, tá pegando de novo, mas é muito difícil, entendeu? Quando eu até disse que tinha duas coisas que eu não queria mais ficar sem aqui na nossa área, que é a luz para todo, né? Que quando chegou foi uma surpresa que a gente nunca imaginava de chegar a luz para todo para nós aqui, não dizia que aqui era um fim de mundo, né? Mas não é, hoje nós estamos com energia direta aí. E quando vai embora já fica, a gente já fica triste, já acostumou. E outra coisa é um telefone. Tem hora que você se comunica, faz coisa que nem de avião você faz. Nós temos que procurar o sinal em volta da igreja, principalmente na frente, para ter acesso. Falamos sempre quando é feita a ligação no Viva Voz, porque se mover o celular, tirar da posição, o sinal cai e a comunicação é interrompida. É como se fosse um telefone fixo, mas no Viva Voz, sem fio, né? Aumenta o caldo aí do feijão, Sapinho, que eu vou almoçar aí também. Tá? Tchau! Caiu a ligação? Caiu. Tá ótimo. A internet será uma estrada virtual que nos levará a ser conhecido em outros lugares, empresas, instituições que possam estar olhando e vendo que Caramuri existe, que tem pessoas e que tem trabalho, que tem economia, que tem a parte social e assim por diante. Um total de 2/3 da população mundial ainda não está conectado à internet. A taxa de penetração em países em desenvolvimento é de cerca de 81%. Mas na África, de onde eu venho, a taxa é de 16%. Cada uma dessas pessoas tem direito ao acesso. Acesso à informação, acesso a bibliotecas, acesso ao conhecimento e acesso a uma internet de baixo custo. Para nós, na África, e é preciso lembrar que a África não é um país, mas um continente de 54 países com 1 bilhão de pessoas, a maior necessidade em todas as regiões é o acesso. O custo de usar a internet, o custo de estar conectado, o custo de ficar online. É bastante paradoxal que os países que podem prover a internet, cujas rendas são mais altas, pagam menos por ela. E os países mais pobres pagam mais para acessar a internet. Então, o maior e mais importante problema na África é o alto custo da internet. No Brasil, os mapas de renda e de conexão em banda larga praticamente se equivalem. Em uma das maiores economias do mundo, apenas metade dos domicílios tem conexão à internet. A lógica de mercado, que ignora as regiões mais pobres do país, também discrimina classes sociais em um mesmo bairro. Lá é o Morumbi. E aqui é a entrada do Paraisópolis. Então, a divisão é uma divisão social, né, entre as classes, porque fica tão próximo, mas ao mesmo tempo bem distante, né? Porque aqui fica os ricos, lá embaixo fica os pobres. Então a diferença é essa, isso que eles fazem a diferença, porque na verdade o endereço é o mesmo, não muda nada. Só muda o nome, Paraisópolis e Morumbi. E essa placa aqui, né, dessa propaganda, dessa internet, de 100 megas, só que eu moro bem aqui do lado e eu não vejo essa internet lá. Ó, mas no Morumbi tem, ó. Se eu usar o CEP da minha casa, da minha residência hoje, pra pedir uma internet, vamos supor, de 6 GB, eu não consigo. Agora, se eu pegar o site aqui da Avenida Giovanni Blonk, aí eu consigo qualquer mega que eu quiser. Isso é, então, um retrato dessa questão. A conexão à banda larga no Brasil ser ainda tratada na perspectiva do mercado. Ou seja, a gente vê claramente que onde interessa, onde há interesse econômico, o serviço está. Veronice trabalha como faxineira diarista e cria sozinha suas 2 filhas. Ela não tem renda suficiente para contratar a internet domiciliar, que é vendida junto com uma linha telefônica obrigatória.
Eu uso primeiro a internet que eu gosto de usar na minha conta bancária. Economiza dinheiro e tempo, né? Porque para mim ir num banco ver, eu tenho que pegar uma condução. Eu uso o Facebook, eu pesquiso filme, pesquiso minhas filhas jogas também na internet. A minha filha também pesquisa trabalhos escolares. É, eu pesquiso alguma coisa do governo, vou ver fofocas também. Esse cabo azul eu comprei, a gente colocou lá na casa da vizinha da internet e aqui no meu CPU. Eu comprei porque para você comprar, pegar a internet de outra pessoa, você tem que comprar o seu cabo. Eu comprei 80 metros. Esse fio azul aqui é o fio da minha internet, onde ele sai da minha casa e vem até aqui que eu vou mostrar para vocês. Oi, Lucimar. Quero apresentar vocês. Essa aqui é a Lucimar. Ela é a melhor que eu compro, a minha vizinha que compra internet. Fala aí, Lucimar. Ah, eu peguei a internet para mim. Aí elas pediram e eu passei para elas também. Eu já troquei já troquei do aparelho já 3 vezes e além tá a mesma coisa. Lucimar paga R$120 por uma conexão de 4 megabits por segundo e pela linha telefônica. Ela divide esse custo com sua irmã Lucimara e suas vizinhas Veronice e Patrícia. É praticamente uma obrigação que as empresas hoje de telefonia fazem com a pessoa. Elas nunca oferecem para você um pacote de internet. Elas sempre oferecem acompanhado de uma linha telefônica. Para mim é muito mais prático eu comprar de outra pessoa do que eu ter a minha própria. E bem mais barato também, mais em conta, né? E agora nós estamos chegando na casa da Patrícia, que ela mora aqui. E o fio da Patrícia é um desses aqui, ó. Que vai... cruza aqui por cima dessas casas e vai até lá na casa da Lucimar. Patrícia! Eu comprei um computador, aí veio as coisas que as crianças da escola, e agora também para ver as notas da escola tem que ser tudo pela internet. Quanto que você paga na internet? R$30. R$30. Se você tivesse que ter uma internet só para você, dava para... Não, dava não. Eu já acho caro, já tinha que ser de graça. Tinha que ser de graça. Antes da internet, antes de puxar a internet, a gente comprou aquele lá, o download, sei lá como é que chama. O modem. Modem, mas só que o modem era difícil. Por quê? Porque caía sempre, né? Quando tava coisando, né, caía a internet. E então, você pagava quanto, né? Aí, não, a gente tirava o chip do celular mesmo. Ah. Entendeu? Colocava lá, mas muito lento. Não funcionava. Não funcionava, não. Agora funciona um pouquinho. Ontem não estava funcionando. Hoje vamos ver se está funcionando. Vamos ver, liga aí. Por que você acha que a internet deve ser de graça? Porque acho que é dever do cidadão. Direito. Eu acho que sim. Paga tanto imposto, tanta coisa que a gente paga. Podia ter mesmo uma coisa de graça, mas nada hoje é de graça, né? Mesmo as coisas de graça, você tem que pagar. Alguma coisa você tem que pagar. Não tem jeito. Ônibus também deve ser de graça, tem que pagar. Tem que pagar. E aumentou mais ainda, né? A discussão da consideração da internet, do acesso à internet, né, como algo essencial, tem relação com entender que isso é um direito. E é um direito que precisa, então, ser objeto de política pública, ou seja, de atuação do Estado. Possível. É caro, não é de graça e também não funciona. Que bairro de gente rica funciona, pobre é mais esquecido. Isso quer dizer que a gente não tem direito a essas coisas, entendeu? Agora tudo tem que ter, ou você querendo ou não querendo, você tem que ter a tecnologia na sua casa. Porque hoje tudo tem que ser tudo pelo computador, tudo isso tem que ter, então. Não é porque a gente quer fazer, quer ser rico, não. É porque o mundo está fazendo a gente caminhar junto com ele. Para mim, a internet está vinculada muito claramente à universalidade. Se todos os direitos são universais, a internet, que é uma ferramenta para o exercício de muitos direitos,
também deve ser de acesso universal. A infraestrutura de telecomunicações está concentrada nas mãos de poucas corporações. Essas empresas controlam a oferta do serviço e limitam as opções de acesso. O cenário é ainda mais grave quando analisamos a infraestrutura internacional. Mais de 70% dos grandes troncos globais da rede pertencem a uma única empresa norte-americana, a Level 3. Quem controla a estrada, controla a mensagem. Bem-vindos à América! A terra dos sonhos. Esta é mais uma fábrica de automóveis que foi abandonada. É mais um exemplo do que acontece quando uma indústria é criada sob uma infraestrutura e na hora de ir embora nos deixam sem nada. As pessoas continuaram aqui, mas não tinham emprego. Depois elas foram embora, por isso vemos casas abandonadas. Como se reestruturar? Depois disso, para mim, essas fábricas abandonadas marcam o fim de uma era, o fim da era industrial que construiu Detroit. E o que eu aprendi com isso foi que não podemos deixar que empresas controlem a infraestrutura à nossa volta. Precisamos entender como a tecnologia funciona para desenvolver nossa própria tecnologia e construir aquilo que precisamos. Como ter certeza de que não vamos ter um blackout de informação? Como fazer com que as pessoas continuem podendo se comunicar de forma significativa? O que acontece quando alguém decide desligar tudo? Essas são as nossas principais questões e o motivo de criarmos as redes Mesh, porque não queremos parar de nos comunicar um com o outro. É muito importante estar conectado para criar relacionamentos. As redes convencionais de internet partem de um único ponto para conectar as residências. Já nas redes Mesh, os diversos pontos estão ligados entre si, com acesso a aplicações exclusivas dessa rede, tais como rádios comunitárias, bancos de dados e o que mais se quiser desenvolver. A rede Mesh ainda pode ser conectada à internet em um ou mais pontos. As conexões são distribuídas entre os vários nós e, se um ponto cair, a rede redireciona os pontos de conexão para seguir integrada e conectada globalmente. É lá em cima? É. A ideia é, se os caras falam entre si e tivermos mais alguns do outro lado se comunicando também, assim vamos construindo a comunicação naturalmente. Outro ponto positivo é que, se a conexão de alguém cair, vai reconectar automaticamente, achando o roteador mais próximo para se manter na rede. Por isso, mantemos todos próximos. Diana busca parcerias nos bairros mais pobres de Detroit para a instalação das antenas da rede Mesh. Nathaniel, que já foi morador de rua e hoje é presidente da People United as One, é um de seus parceiros. Ele oferece moradia temporária para as pessoas sem teto, além de apoio para a busca de emprego e formação profissional. Como tudo bem? Vai? A internet é importante. Você precisa dela para arrumar um emprego, para ter uma moradia, para poder estudar. Porque até as notas do boletim você pode conseguir pegar na internet, por exemplo. Precisam da internet para acessar as notas e fazer as lições. Por isso é tão crucial, é tão importante. Você não pode dar um passo adiante para conseguir moradia, encontrar um emprego ou estudar se não tiver internet. Como eu disse para você, o sistema funciona assim. Por isso empresas como a Comcast dominam você. Você não vai conseguir fazer nada sem o seu Wi-Fi, sem a conexão. E é por isso mesmo que o projeto de justiça digital é tão importante. Porque essa é a base, é onde tudo começa. O isolamento da região amazônica eleva o preço de mercadorias e serviços. A logística difícil, combinada ao baixo poder aquisitivo das famílias, faz com que as corporações provedoras de conexão evitem investimentos nessa parte do país. O resultado são verdadeiros desertos tecnológicos, onde nem os poucos que podem pagar têm acesso a uma conexão com velocidade e capacidade razoável. A gente pagou 12 mil reais no kit de antena parabólica
e roteador e mais uns 3 pau para instalarem aqui. A gente paga aproximadamente R$2.000 por mês para ter 400 kbps de download. E mesmo assim, pagando esse valor, que é um valor alto, a internet, ela praticamente ela inexiste, né? A Receita Federal, ela hoje obriga que você tenha a nota fiscal eletrônica. A nota fiscal eletrônica tem que ser no estabelecimento que você está, ela é aqui. Mas como é que eu vou ter nota fiscal eletrônica com a internet que eu tenho? Eu não tenho. Tem algumas políticas federais de Enem, Sisu, sei lá, que você tem que se cadastrar via internet. O cara de Novo Airão, às vezes, tem que correr para Manacapuru, correr para Manaus, porque não tem. Então, como é que você pode ter um programa federal que te obriga que agora seja tudo por internet se você não garante que tenha internet? A recusa das grandes corporações em atender as áreas isoladas fez surgir pequenas empresas que se esforçam para ocupar o escasso mercado dessas regiões. A gente, que somos pequenos, que estamos nascendo de baixo, estamos espalhando, né, segmentando esse mercado lateral do estado. Estamos chegando agora na comunidade de Caramuri, já estamos terminando a nossa implantação da torre lá, uma torre de 84 metros. Dessa torre de lá vai dar prosseguimento a mais 3 cidades. A gente está aí batalhando para botar a internet para funcionar para a comunidade, né? A gente está realmente fazendo aquilo que nenhuma das operadoras grandes querem fazer, né? E que isso vem despertar o interesse do governo em investir na gente, que somos pequenos, né? Dar essa oportunidade da gente poder crescer como as operadoras que são de incentivo e capital estrangeiro, né? E os caras vêm de lá, pegam o que é nosso, usufruem e levam o capital para lá. A gente aqui gera emprego, renda, e a renda toda fica no local, localizada na cidade, na capital. O governo hoje, ele ajuda muito, dá isenção de impostos, incentivos e linhas de crédito para as grandes operadoras, porque elas têm como dar para o banco algo em troca, né? O intuito com o governo é que o governo possa nos dar essa linha de crédito. Ela possa, porque a gente chega com o banco vai dizer: o que você tem para nos oferecer? A gente não tem praticamente o que interessa ao banco. Vou oferecer meu carro, vou oferecer minha casa, mas é uma linha de crédito ínfima para a gente atender uma população de 10 mil habitantes. Ela já tá segura ali, né, Casa? O AP vai direcionar pra lá? Eu vou botar ele pela face de dentro, porque eles estão subindo o módulo ainda. Se há um entendimento de que esse acesso é algo que tem que ser garantido a toda a população, e claro que tem altos investimentos em infraestrutura, mas sendo parte de uma política pública e de atuação do Estado, é possível que isso chegue até a casa das pessoas ou em lugares públicos próximos, praças com Wi-Fi aberto ou escola pública com conexão de qualidade para os alunos e para a comunidade em volta. É possível planejar para que essa conexão chegue para as pessoas de uma maneira ou a baixo custo ou de graça, e essas pessoas poderão ter um acesso à informação que elas nunca tiveram, poderão ter um acesso à educação e à cultura que nunca foi possível, poderão inclusive criar iniciativas comunitárias e mobilização comunitária para exigir ou provocar o poder público em relação a questões que ainda não foram resolvidas naquela comunidade. Nesse espaço funciona a sala de aula, onde todos aprendem e, consequentemente, todas as séries juntas. Primeiro ao quarto ano, que é o que se pode ter nesse momento na escola de Caramuri. Aqui, no próximo, funciona a secretaria da escola. Temos aqui um computador com impressora. E também é onde o professor atualmente dorme, onde se guarda material de limpeza, onde também guarda alguma parte da merenda. Felizmente, tudo junto, por não termos espaço. E tendo o computador, mas não tem a internet. Então, em toda a comunidade, a biblioteca que temos é essa. São poucos livros, é limitado ao conhecimento. E com a internet, nós vamos ter a facilidade de pesquisar tudo aquilo que for exigido, tanto pela parte da educação, como aquilo que nós quisermos conhecer com curiosidade de ter mais aprendizado. Vamos ter essa oportunidade.
Todo governo tem a obrigação de investir na internet, de subsidiar a internet, para que o acesso chegue às zonas mais rurais, mais afastadas e mais pobres da sociedade, para que todo mundo, não precisa ser individualmente, pode ser de forma comunitária, mas para que todo mundo tenha acesso à internet. Do contrário, estaremos criando um privilégio para uma elite tecnocrata ou econômica. Isso não é o correto. Deve ser, como foi o telefone originalmente, um serviço para todos. O Uruguai entendeu que o mercado não seria capaz de universalizar o acesso à conexão de internet. E, através do Estado, fez investimentos para garantir infraestrutura pública em todo o país e para todas as classes sociais. No Uruguai, nós temos um monopólio público da internet. E o objetivo é oferecer a internet, assim como a linha telefônica, como a eletricidade, como o gás e a água, a toda a população. Nós estamos trabalhando para melhorar. Queremos usar essa infraestrutura para garantir a conectividade às escolas e melhorar a educação através disso. Eu acredito que, especificamente para as escolas rurais, isso foi uma mudança. O acesso a determinadas atividades e ao conhecimento de assuntos que antes não seriam possíveis. Não apenas através dos computadores, mas também com a conexão à internet, porque dialogamos com outras escolas. As possibilidades que se abriram foram enormes. Todas as crianças e professores tiveram acesso a uma coisa que antes era para poucos. E isso promove uma mudança, inclusive, na própria democracia. Nós agora vamos fazer grupos com as crianças do pré, do primeiro ano e do segundo também. Mas não vamos pegar o caderno hoje, tudo bem? O que vamos fazer? Vamos trabalhar com os tablets e laptops. E dessa maneira, eles se conectam ao mundo. Eles aprendem muito graças ao computador e ao acesso à internet. E também, através da biblioteca digital, nós podemos fazer com que todos os alunos leiam a mesma história. Hoje, nós vamos ler a história da Branca de Neve, mas poderia ser qualquer outra história. Nós percebemos que eles estão muito mais globalizados. E aqui é uma escola rural, mas é quase como se fosse urbana. Um detalhe, os tablets e os computadores são das crianças. Elas podem levar para casa, são propriedade delas, não são emprestados, nem das escolas, são delas. Agora, nesse grupo, vamos trabalhar a robótica. Aqui, vamos trabalhar a animação, vamos trabalhar a escrita, programação e edição. Comecem, crianças, comecem a montar. O papel de ensinar é do professor. Nós estamos apoiando coisas novas, como o Laboratório de Tecnologia Digital, onde eles trabalham com programação, robótica, edição de áudio e vídeo. Nós usamos a tecnologia para ensinar e para aprender. Para ele se mexer, a gente usa esses ícones, que têm diversos comandos. Por exemplo, se a gente quiser simular um voo, a gente tem que clicar em importar a outra imagem com as asas para baixo. E depois a gente clica em movimento e mover 10 passos e empurrar se tocar na borda. E aí a gente coloca aqui para que ele gire para um lado e para o outro. E depois, quando a gente aperta o OK, ele começa a se mexer. Ele mexe porque já tem os comandos. Acho que as crianças dominam muito bem a tecnologia. Elas já nasceram com a tecnologia. Nós começamos a ver muitas crianças sentadas fora das escolas à noite, depois do horário de aula. E também nos finais de semana. Isso porque elas tinham conectividade, tinham acesso ao Wi-Fi da escola. Então nós passamos a oferecer acesso fora da escola, em praças urbanas, em clubes esportivos, em complexos habitacionais públicos, em alguns bairros que ficam na periferia e até mesmo em favelas. Justamente para que as crianças das favelas possam estudar e ter um computador.
Hoje, a penetração da internet cresceu muito. O Uruguai tem uma das maiores penetrações de internet da América Latina. Estamos bem longe da Finlândia, que é onde nós queríamos estar, mas nós crescemos muito. Eu acho isso muito positivo. Parece uma porta que se abriu. Eu tinha medo de ficarmos isolados em um mundo que está se globalizando, mas agora nós estamos interagindo com o mundo. Não somos meros espectadores. Estamos fazendo parte dessa realidade. Você trouxe da escola? Sim. É o que usou na aula? É. A internet serve pra gente se relacionar com as pessoas que eu diria que não estão tão perto de nós. E aí você pode conhecer os lugares como se você estivesse lá de verdade, observando, caminhando, mas tudo através da tela. Os níveis de conexão uruguaios são uma exceção no sul global, onde os casos pontuais de acesso já demonstram um potencial de transformação social da web. Assim como em Caramuri, os trabalhadores de Xandere também dependiam de intermediários para vender a sua produção. Sabe de uma coisa? O TA de Jacquard é a primeira máquina construída no sistema binário. Nossos computadores modernos também usam o sistema binário, o sistema bit. Binário significa 0 e 1 e está em todos os sistemas de computadores. Até um supercomputador também usa este sistema. Então nós desenvolvemos o primeiro computador, apesar do nosso modo de viver tão pobre e humilde. A chegada de computadores e de conexão à internet transformou a realidade local. Nós passamos o desenho das peças para o mundo digital e trabalhamos com e-commerce. Agora, os tecelões podem vender seus produtos ao redor do mundo. Nós aumentamos nossa renda mensal de 2 mil para 40 mil. É uma grande mudança. No Quênia, a população utilizou a tecnologia para criar uma alternativa ao inacessível sistema bancário do país. Créditos de celular usados como moeda se tornaram um dos aplicativos mais populares e utilizados. Nós enviamos por aqui e depois de alguns segundos o crédito está no telefone deles. Aí eles podem fazer ligações. Eu não preciso ir até eles. Eu só mando o dinheiro por celular. E eles podem fazer o que quiserem, onde estiverem. Eu acho muito eficiente. Funciona assim, eu dou o meu número do celular para ela e recebo uma mensagem da empresa confirmando o pedido. Aí eu assino para comprovar que eu recebi o dinheiro. Agora eu posso enviar o dinheiro para onde eu quiser, ou até mesmo pagar a conta de luz ou comprar alguma coisa. No começo eu achava que era uma pegadinha, mas funciona de verdade. Eu gostei muito. Eu tenho usado direto. Com a internet, o mundo pode conhecer a cultura e os valores deste povo sem depender das narrativas estrangeiras. A África agora pode contar diretamente a sua própria história. Bem-vindos de volta, senhoras e senhores. O ex-secretário-geral da ONU, senhor Kofi Annan. Olá, senhor. Como vai? O que a internet fez foi abrir espaço para produtores independentes para divulgarem seu conteúdo. A internet tem potencial para atingir muitas pessoas. Isso ainda não aconteceu, mas está crescendo. É um processo em andamento. Nós conseguimos divulgar porque estamos na internet e não sofremos nenhuma pressão ou censura ou qualquer coisa desse tipo. A liberdade de expressão e a participação social ganham força quando nos conectamos em rede.
A TV e o rádio não são mais os únicos a narrar o que acontece nas ruas. Quem antes apenas via e ouvia, agora também pode falar e ser visto. Vamos conquistar! Vamos conquistar! O fim do racismo! O fim do racismo! Boa luta! Boa luta! O pobre não sabe a força que ele tem. O pobre, quando se une, ele tem uma força muito poderosa. Agora é que a gente está começando, agora é que a gente vai mostrar os sem terra. Pessoal, vamos ao centro social que a internet chegou. Foram quase 22 anos em espera por uma nova tecnologia e hoje chegou a internet. Quem é que tem smartphone aí? Olha aí, temos vários. Estamos hoje felizes por estarmos recebendo na comunidade o sinal da internet. Ali os técnicos instalando o provedor que irá distribuir o sinal gratuitamente doado pela empresa Novas Soluções na área social da comunidade. Posteriormente, cada um de vocês poderão conectar em suas próprias casas, comprando, aderindo o pacote da internet. Hoje vocês vão ser atendidos com um sinal via rádio, que a gente está instalando, terminando as instalações, já instalamos a torre de 84 metros. E, gente, é um desafio muito grande, é um investimento muito alto, mas vai valer a pena cada centavo, porque todos os investimentos que nós fizemos na área rural, fora da área urbana, nos trouxe muito mais benefício do que dentro da área urbana. Dentro da área urbana, a gente só preenche tabela, né? A gente está lá na área urbana ali, lutando com os outros leões, com a NET, com a Oi Velox, com as grandes operadoras, né? E a nossa luta, daqui a pouco, que a gente vai aparecer para o mundo todo, é mostrar que Caramuri existe, que nós precisamos de ramal asfaltado, nós precisamos de uma escola nova, nós precisamos de um posto de saúde, nós precisamos de políticas públicas. E a internet chegou. Vocês sabem o que, que isso representa e o que, que isso significa, vocês estando aqui? Consciência política. Eu passei a estudar pela internet, eu passei a conhecer pessoas na internet e passei a trocar conhecimento na internet. E a primeira coisa que eu aprendi é que não sou tão diferente de outras pessoas. Então, a primeira coisa que a internet fez por mim não teve a ver com a comunicação. Ela me expôs para o mundo. Ah, esse vídeo aqui, ele está mostrando a última chuva que deu e ficou aqui alagado, a gente não conseguia sair e nem entrar em casa. E do jeito que está, depois que a chuva baixou, a água continuou quase a mesma coisa que está aqui nesse vídeo. Ela veio aqui, onde está essa aqui, mas ela já veio até aqui, ó. Na altura do teu ombro. Isso, ela já ficou dessa altura. Não dá para passar por ela. Não, a rua já uma vez já passou a semana inteira fechada. Uma chuva que teve, né? Que ficou todo entulho, ficou lá na rua, passou a semana inteira fechada. A Rede Globo veio, falou que não ia gravar. A Record veio, gravou e isso nunca foi ao ar. E daí, já que a internet é um meio, né, mais rápido a gente se comunicar, a gente gravou o vídeo,
Tiramos fotos, gravamos moradores falando, dando depoimento, para ver se a gente consegue agora uma resposta. Uma vez conectadas, as comunidades de Caramuri e Paraisópolis superaram uma importante barreira de acesso a direitos fundamentais. Agora, novos e mais complexos desafios se colocam no uso da rede. Estamos vivendo um momento em que a tecnologia permite que uma incrível diversidade de pessoas participe da criação e do compartilhamento da cultura. Durante o século XX, a criação e distribuição profissional da cultura se concentraram nos países de primeiro mundo. Agora, a tecnologia convida todos a participarem, criando e compartilhando. Ele arremessa e o rebatedor pega. Strike out! A bola vem de longe! Já quis assistir duas coisas ao mesmo tempo? Agora você pode, porque a revolucionária Betamax da Sony, compatível com qualquer televisão, pode gravar o conteúdo de um canal enquanto você assiste a outro canal. Com a Betamax da Sony, você não perderá nada. Uma jogada tripla, vocês viram? Jogada tripla! Não vi, não. Betamax é da Sony. Na década de 70, a Sony criou um aparelho capaz de gravar os filmes e programas da TV. A nova ferramenta irritou os grandes estúdios de Hollywood, que não gostaram da possibilidade de suas obras serem copiadas e guardadas por qualquer pessoa. A Universal Studios reagiu e acionou a Sony na justiça por infração de direitos autorais. A Suprema Corte dos Estados Unidos, porém, decidiu que a cópia para o uso doméstico não desrespeitava os direitos autorais, pois se tratava de um uso justo. A liberdade que nós tínhamos com os direitos autorais no mundo analógico não existe claramente no mundo digital. No mundo analógico, eu posso ler um livro sem infringir a lei do direito autoral, porque a leitura não resulta em uma cópia. Nós temos o hábito de citar frases de livros sem pedir autorização, e inclusive podemos criticar uma obra sem nos preocupar em violar a lei do direito autoral. Essas liberdades foram criadas com base na cópia física da tal obra autoral, porque era cultura na época. Mas quando estamos online, essas mesmas liberdades não estão garantidas. Eu tenho um sonho. Que um dia, essa nação se levantará e viverá o verdadeiro significado de sua crença. Nós celebraremos essas verdades e todos os... O conteúdo desse vídeo foi bloqueado por direitos autorais. Um dos discursos mais famosos do Martin Luther King, que já foi visto, ouvido ou lido nas aulas de história no mundo todo, esse discurso é protegido por direito autoral. E esses direitos são da EMI, que é uma gravadora. E esse discurso foi removido do YouTube diversas vezes. É muito difícil encontrar a versão completa do discurso do Martin Luther King no YouTube. Então nós fizemos uma nova versão do discurso completo com uma breve abertura explicando sobre direitos autorais e que nós poderíamos ter sido presos por fazer esse vídeo. Se os detentores dos direitos autorais tivessem conseguido o que queriam, nós poderíamos ter sido presos por compartilhar um vídeo da história dos Estados Unidos sobre um dos episódios mais importantes da história da justiça racial, do movimento pelos direitos civis e de qualquer movimento humanitário. Este é um problema geral da democracia no mundo inteiro. A democracia mundial atualmente não é receptiva o bastante para cidadãos comuns e é extremamente receptiva a interesses econômicos poderosos, principalmente nos Estados Unidos, mas é assim em qualquer lugar. A gente pensaria que a democracia é o mecanismo correto para representar o usuário comum, ao contrário do empresarial. Mas vemos a democracia servindo como ferramenta de interesses econômicos em oposição ao interesse da sociedade em geral. O que a lei está fazendo é dificultar os meios para isso. Pense em uma escola pública, por exemplo. Eles não vão ensinar os alunos a infringir a lei. Então eles não
podem ensinar os alunos a editar vídeos, remixar ou trabalhar em fotos de terceiros, enquanto a lei de direito autoral não for clara, porque sabemos que essas atividades infringem a lei. Essa forma de educar se torna ilegal no espaço digital, por nenhuma boa razão. Nós sabemos que as escolas, faculdades e outras instituições não vão adotar esse tipo de educação, porque, segundo a lei, isso seria ilegal. Tiago Cândido estuda letras em uma universidade pública brasileira. Ele é considerado pela ABDR, Associação Brasileira de Direitos Reprográficos, uma ameaça aos direitos autorais no país. A associação pediu 200 milhões de reais em indenizações pelo que chamou de o maior caso de pirataria digital dos últimos 10 anos. Tudo isso porque Tiago publicou textos digitalizados por diversos estudantes em um blog chamado Livro de Humanas. O Xerox tinha aumentado 50% no valor da cópia. E daí, isso nos grupos virtuais de debates do curso, surgiu uma indignação, achando absurdo esse aumento. Daí foi assim que surgiu o blog. Aqui é a Xerox da universidade, que é onde a gente tira as cópias para os cursos. Esse texto, por exemplo, custou R$1,30. Pode parecer um volume baixo. Só que você pensa, você tira, em média, uns 5, 6 por matéria por semana, se você for ler todo o programa. Se você joga isso num cálculo mensal, é um volume altíssimo que você tem que gastar para conseguir estudar na universidade, que é uma universidade pública e gratuita. Mas não é gratuita. Se você não paga um volume grande, você não tem acesso aos textos. Se hoje nós temos as notícias de uma história longa da humanidade, os espaços conhecidos como as bibliotecas contribuíram muito para isso. No panorama de hoje, no contexto que nós temos com o advento das novas tecnologias, isso se alterou, mas a missão da biblioteca de armazenar, de tratar e disseminar, ela não se altera, ela se adapta às condições. O sistema da universidade toda, para a gente consultar os acervos, né? Introdução Linguística e Princípio de Análise. É um livro escrito por professores da USP. É produzido com verba pública, professor universitário, é pago com verba pública, em dedicação exclusiva, e só que daí ele publica por uma editora privada. E se estivesse na internet, o aluno poderia lá baixar, tem a necessidade, baixa a sua cópia, e todo mundo poderia ter a cópia em casa do livro. O conhecimento gerado na Universidade de São Paulo, ele é público. Nós perseguimos uma política de acesso aberto. Naturalmente que nem tudo que a USP produziu em termos de conhecimento está aberto, porque essa política nova que com a internet, de tornar tudo disponível, ainda encontra algumas situações legais que precisam ser respeitadas, leis de direitos autorais. Eu acho que podemos ter direitos autorais para proteger o trabalho de um artista, de um cientista ou de um pesquisador. Mas hoje não são os artistas ou pesquisadores que estão protegidos, e sim as grandes empresas comercializadoras. Existe uma enorme diferença entre copiar e roubar. Se você roubar o meu livro físico, se pegar esse livro de mim, eu deixo de tê-lo e não posso mais usá-lo. Então eu fui prejudicado. Mas se você fizer uma cópia desse livro, eu não serei prejudicado. Talvez a editora do livro seja prejudicada. Então as leis não deveriam impedir as pessoas de fazer coisas que não afetam absolutamente a ninguém. E o que eu quero dizer é que, no caso da cópia digital, nem sempre fica claro se vai ou não afetar o próximo. A lei pode restringir a liberdade das pessoas apenas quando faz sentido para o bem público. O sistema diz que tem pelo menos 2 exemplares disponíveis, mas aqui a gente não encontra nenhum. Se fosse no Livro de Humanas, a pessoa que precisa do livro chegaria lá, baixaria sua cópia e o livro continuaria disponível para qualquer pessoa acessar. O advogado da BDR coloca que é um caso paradigmático e eles fizeram esse processo da forma como foi feito para tentar dar um fim a essa cultura do compartilhamento no país.
Eu acho que é preciso ser muito cuidadoso ao definir o que deve ser protegido pelo direito autoral e como deve ser protegido, para não restringir de maneira desproporcional a liberdade de expressão. Não vale tudo para proteger o direito autoral, e nem tudo pode ser protegido pelo direito autoral. Esse foi um dos maiores erros que a indústria cometeu, criar uma relação antagônica, principalmente com os jovens internautas, e fazer o direito autoral parecer uma regulamentação opressiva, contrária ao potencial da internet. Isso só trouxe uma justificativa para os usuários resistirem às leis de direito autoral. Bom, ao meu ver, não há nada de errado com o direito autoral, mas com a versão peculiar dele que herdamos do século XX. Nós precisamos atualizar a lei para fazer sentido na era digital. Se fizermos isso, os direitos serão mais respeitados. Mas como seria essa atualização? Nós ainda não sabemos, porque ainda estamos desenvolvendo a forma de produzir e distribuir cultura. Mas nós precisamos encontrar um modelo que faça mais sentido e busque o equilíbrio entre a liberdade e a regulamentação para encorajar os artistas a criar e lhes oferecer recursos para isso. E, ao mesmo tempo, garantir a distribuição e o acesso mundial, que é um direito de todos. Só porque você usa uma obra protegida por direito autoral não significa que está violando os direitos da obra. Existem muitas formas de uso adequado que devem ser levadas em conta, como a parcela utilizada em relação ao todo e também o propósito do uso. Pode ser para fins educacionais, se você estiver escrevendo uma resenha, uma crítica, tudo isso é uso adequado. Se pensar na história da arte, os artistas usavam obras de terceiros porque se sentiam inspirados por elas. Muitas obras e críticas poderiam ser vistas como uma violação se não fosse o uso adequado. A história da arte é um grande mashup. O remix nos faz lembrar sempre quem somos como seres humanos. E como seres humanos, estamos sempre copiando, compartilhando e modificando aquilo que já foi realizado. E isso deve ser comemorado, não banido. Para viabilizar conteúdos que combinassem a garantia de direitos do autor com o interesse público, o professor Lawrence Lessig e um grupo de especialistas criaram as licenças Creative Commons. Em vez de se reservar todos os direitos incondicionalmente, os autores definem que tipos de uso querem permitir e quais querem proibir. A internet pode parecer esse lugar onde todos têm as mesmas condições de falar e serem ouvidos. Mas, na verdade, o tráfico está cada vez mais concentrado em portais e plataformas de algumas poucas corporações americanas. As plataformas que concentram a maior parte do tráfico da internet são centralizadas e de código fechado. Isso significa que o seu funcionamento é decidido por poucas pessoas e de forma não transparente, o que permite a realização de operações invisíveis aos usuários, como, por exemplo, o acesso às nossas informações por agências de governo. Uma coisa que suspeitamos há muito tempo sobre algumas plataformas, principalmente Facebook, é que elas são mais intolerantes com grupos de palestinos que incitam a violência e mais passivas quando são israelenses incitando a violência. Nós esperamos conseguir evidências disso. E se descobrirmos que estamos errados e as evidências não comprovarem nossa teoria, ainda assim será uma informação muito valiosa. Parece que você está em um ambiente público, mas quem está no controle são as plataformas e não tem como fiscalizar. E é isso que queremos mudar. 92% das navegações nos Estados Unidos são controladas por 10 empresas. 76% das buscas são conduzidas pelo Google. A forma como a busca do Google é programada desfavorece textos escritos em português de usuários do Recife ou de Manaus, ou de africanos escrevendo em outro idioma. Hoje, a internet é projetada para eliminar a voz da maioria e destacar a voz das elites dos países do Ocidente.
Isso é perigoso, porque daqui a 25 anos, se você quiser ler um livro de história sobre a história do Brasil, você vai encontrar a voz dos brasileiros ou a voz de alguns professores de Washington? Tor é uma rede anônima. É tanto um software que você instala no computador, como um sistema de software livre implementado, revisado e disponível a todos, sem exceção. Ele pode ser usado para contornar a vigilância e a censura. É uma ferramenta muito útil entre um arsenal de ferramentas de segurança da comunicação. Isso tudo para dizer que essa ferramenta dá certas garantias quanto à segurança, privacidade e anonimato, com a vantagem do desenvolvimento aberto e colaborativo. E o software livre está disponível para qualquer pessoa. A rede em si foi criada por pessoas que prezam por sua privacidade e anonimato e são contra a censura. E elas usam uma rede peer-to-peer. Participando da rede, ela cresce. Todas as pessoas do mundo podem usá-la para ler e falar livremente. Quem terá acesso à tecnologia? Apenas as classes médias e as classes altas? Ou o povo que mais necessita dela? Desde muito jovem, tenho a convicção de que precisamos de uma rede aberta e livre e que seja acessível. Se conseguirmos isso, todo mundo teria o mesmo acesso e a mesma chance de contribuir como criadores e usuários da tecnologia. Nós também devemos reconhecer que padrões abertos, como software livre, são essenciais para poder nos comunicar, para poder compartilhar, para poder criar na internet. Eu gostaria de ver mais projetos de códigos abertos, mais organizações não governamentais criando plataformas. Plataformas que não sejam centralizadoras, mas federadas, como o projeto Diáspora ou até mesmo o Tor. Quanto mais plataformas sem ninguém no comando e em que podemos participar, mais livre a internet vai ser. As tecnologias de impressão 3D não é só uma tecnologia, na verdade, o nome impressão 3D é um guarda-chuva para várias tecnologias. Elas foram patenteadas pelas empresas que criaram essas tecnologias e isso foi uma coisa mais ou menos assim, um pouquinho depois do advento da computação pessoal. Só que ao contrário da computação pessoal, em que as empresas fizeram ali uma, digamos, uma paz e não se atacaram com patentes, meio que todo mundo copiou de todo mundo e aí a coisa deslanchou. No caso da impressão 3D não, então ficou tudo muito restrito aos fabricantes que criaram as tecnologias. Só que aí mais ou menos em 2005, um professor de uma universidade no Reino Unido, ele criou esse projeto chamado RapRap.org, que significa Replicating Rapid Prototyper. A ideia principal do projeto era fazer uma máquina replicante. Quer dizer o quê? Uma máquina que consegue se produzir. E com essa impressora, a gente fez essa aqui. E isso era possível por quê? Porque desde o início, esse projeto adotou uma política de que os seus produtos fossem sempre software livre e hardware aberto. A gente não fez tudo isso aqui do zero. O corpo básico da engrenagem é já uma biblioteca que fez isso e a gente só adicionou algumas coisas, como adaptar o tamanho dessa entrada para o parafuso que a gente usa e colocar o nosso logotipo aqui. Enfim, a gente quis colocar o nosso logo e a gente também fez isso aqui por quê? Para deixar acessível um parafuso que, enfim, na nossa montagem ele tinha que estar acessível depois que já tivesse colocado a peça. Antes desse boom da impressão 3D, uma impressora que tinha uma capacidade um pouco acima dessa custava na faixa de $50 mil, começando em $50 mil. E aí, de repente, caem as patentes e todo mundo começa a fabricar, e aí você tem máquinas de $1,000 que fazem coisas muito próximas do que uma máquina de $50 mil. Uma máquina de R$5 mil. E aqui uma máquina de R$400 mil. Impressão 3D desktop está surgindo hoje. Começou em 2008, quando expirou a patente, a principal patente dessa tecnologia de impressão 3D por extrusão.
E a coisa demorou, digamos, 20 anos para vingar. É, foi só isso. O que o sistema de patentes efetivamente fez? Retardou uma coisa que ia acontecer de qualquer maneira. É, existem projetos de software livre que envolvem dezenas de milhares de colaboradores, centenas de empresas. É, sem internet isso nunca teria acontecido. Se o seu modelo de negócio estiver focado em controlar cópias do trabalho de criação, é de seu interesse que a tecnologia ajude a controlar a distribuição desse trabalho. O que vemos é que indústrias de países como França e Estados Unidos, que têm grande poder no sistema político, usam sua influência para driblar as regras legais a favor de antigos processos criativos. Em vez de permitir que novos processos se desenvolvam, encorajar novos modelos. É isso que vemos em várias regiões do mundo. Eu acho que devemos incentivar a inovação e a criatividade. Em pauta, o princípio básico da neutralidade de rede. Neutralidade de rede. Neutralidade de rede. Neutralidade de rede. Permitir a neutralidade de rede. Sim, neutralidade de rede. Neutralidade de rede significa manter a internet livre de discriminações comerciais ou políticas. A explosão de inovações que atingiu a internet nos últimos 25 anos só foi possível porque a rede era neutra. A revolução social e a possibilidade de que podemos nos entender e viver em paz depende de nós termos uma rede aberta. Significa o seguinte, que quem controla os cabos por onde passam as informações tem que ser neutro em relação a essas informações. Hoje, a tecnologia permite discriminar conteúdos nos cabos da rede, criando pistas com velocidades diferentes, o que estabelece uma competição desigual na web. Primeiro, nós precisamos entender a história da infraestrutura da internet. Existe uma espécie de apelo recorrente das empresas de telecomunicação que afirmam que elas construíram a infraestrutura, portanto, podemos decidir o que fazer com ela. Mas não é bem a verdade. Elas construíram a infraestrutura graças ao apoio de várias terceirizadas com subsídios de impostos e grande parte do dinheiro é público. Nós pagamos por isso enquanto sociedade, para o bem público. A discussão hoje sobre a neutralidade de rede é que estamos tentando mostrar que a internet não é um refrigerante, mas uma infraestrutura pública construída para o bem público e deve ser protegida como tal, como a água e a eletricidade. Se perdermos a neutralidade da rede, a internet corre o risco de virar mais uma televisão a cabo, com algumas empresas e algumas pessoas decidindo o que você pode ou não assistir, decidindo quem vai ter acesso a mais conteúdo, eles vão poder decidir quais serão nossas ideias e crenças. Ao perceber que os vídeos do Netflix eram a maior parte do fluxo de dados em suas redes, a Comcast tentou estabelecer um acordo comercial que obrigasse o Netflix a pagar pelo tráfego que gerava. Durante a negociação, a Comcast reduziu a velocidade dos dados do Netflix e assim que o acordo foi fechado, a velocidade voltou ao normal. Agora imagine um teste como fizeram os meninos que criaram o YouTube ou o Vimeo. Eles testaram a rede, funcionou. As pessoas aderiram, eles não pediram autorização para ninguém. Eles não tiveram que fazer a sociedade deles com uma operadora de telefonia. Eles puderam simplesmente testar aquela nova aplicação. Mas veja, a quebra de neutralidade, ela gera uma quebra da liberdade de criação. Aí não é só uma lógica econômica que está em questão. Está em questão o futuro da internet. A possibilidade dos pesquisadores, dos hackers, das pessoas criativas poderem continuar colocando seus experimentos na rede e não tendo filtro. Algumas plataformas, como o Facebook, estabeleceram acordos com os provedores de internet para receberem tratamento diferenciado. A navegação nessas páginas e aplicativos não é descontada do pacote contratado pelos consumidores. Esses acordos estabelecem um pedágio seletivo no tráfego de dados pela rede, gerando forte desigualdade competitiva na web. Eu entendo porque as empresas fazem esses acordos, porque para elas é a diferença entre não atingir nenhum consumidor e atingir consumidores de alguma forma. Mas a natureza dos acordos é uma faca de dois gumes, porque cria um péssimo precedente. Principalmente para as novas organizações
empresas e instituições que não podem fechar acordos desse tipo. Um dos grandes benefícios da internet é alcançar qualquer um. Se você tem um novo negócio, serviço, site ou oportunidade sem a neutralidade de rede, você não vai ter alcance mundial. Vai atingir apenas aqueles com quem você tem uma boa relação comercial. Isso acaba com a inovação. Também é uma grande centralização de poder. Se você tem uma ou duas empresas no poder, são elas que determinam o curso da inovação. O que vai acontecer é que a pessoa passa a usar o Facebook como a internet, como a web. Então reforça uma prática muito ruim, que é tragar a internet para dentro de um jardim murado. A China levantou uma verdadeira muralha em torno da internet do seu país. Sites como Wikipedia, Facebook, Twitter, YouTube e Google são bloqueados e buscas online censuradas. Citações ao massacre da Praça da Paz Celestial e fatos ligados aos movimentos de independência de Taiwan e do Tibete não são encontrados. Eu sou um cineasta, criador e ativista. Fiz documentários sobre carreiras na China. Boa parte da internet e das redes sociais vem de fora. Facebook, YouTube e Twitter são bloqueados na China. Você precisa usar uma VPN para acessar. Para escapar do bloqueio, Popofan usa redes privadas virtuais, as chamadas VPNs. Elas criam um túnel de conexão protegido por criptografia que atravessa a muralha virtual até um servidor em outro país. Dessa forma, estabelece uma conexão que não parece ser feita da China. Vejamos. Aí, agora foi. Agora o Facebook está funcionando perfeitamente. Como cineasta na China, é muito difícil promover meus filmes aqui. Porque, em primeiro lugar, o filme é censurado pelo governo. Então, nós usamos a internet para poder divulgar as exibições. E, às vezes, disponibilizamos o filme online. Então, a internet é muito importante para os cineastas chineses e também para todo o movimento LGBT. Isso é muito importante. As redes sociais também são importantes. Na China, nós temos algumas redes sociais, como a Weibo, WeChat e Douban. Nós podemos postar eventos, mas tudo passa pela censura do governo chinês. Se você postar qualquer coisa relacionada à política, eles vão acabar removendo. Se eles deletam o nosso post, nós publicamos de novo e vamos fazendo assim até que todos tenham visto. Mas ainda assim é um desafio pra gente, porque eles podem até cancelar a conta. E isso já aconteceu comigo algumas vezes. A censura do governo existe há tanto tempo que nós já desenvolvemos uma autocensura. Eu confesso que isso acontece comigo também. Eu me autocensuro, eu já fiz isso algumas vezes. Nos Estados Unidos, existe uma ilusão de liberdade, uma ilusão de liberdade de expressão, uma ilusão de escolha. Os Estados Unidos devem tentar deter o Sr. Assange? Ele é um criminoso. Ele infringiu a lei. Este homem é um inimigo do Estado. É um ataque à comunidade internacional. Julian Assange é um cyberterrorista em tempos de guerra. Julian Assange está envolvido com terrorismo. O Assange deveria ser assassinado. O Obama deveria dar a ordem e usar um drone para encontrá-lo. Tire do ar! Tire do ar! Está na hora de acabar com essa organização terrorista, esse site terrorista, WikiLeaks. Tire do ar, secretário de Justiça. Os governos ao redor do mundo se enfureceram quando cidadãos usaram a internet para fiscalizar o Estado. O compartilhamento anônimo de arquivos e a divulgação por plataformas independentes na web permitiram a contra-informação, revelando crimes de guerra e abusos de poder. Atirando, avise quando pegá-los. Vamos atirar. Mate todos eles. Vamos lá, fogo!
Continue atirando. Continue atirando. Hotel 26, Crazy Horse. 18. Olha lá os canalhas mortos. O Wikileaks nos mostrou um caminho para aprimorar um valor fundamental que nós temos há muitas gerações, na verdade. Neste sentido, o vazamento de documentos e compartilhamento de informações redigidas por pessoas das quais esperamos mais transparência foi a renovação de uma tradição. O Wikileaks nos mostrou como usar a internet para isso. A transparência é um método, mas o objetivo é a justiça social, o controle da democracia. E um conceito simples que deve ser levado em conta e, se possível, adotado é que as pessoas tenham direito à privacidade. Mas as instituições democráticas exigem transparência. Então, transparência para as instituições e privacidade para as pessoas. A criptografia nos ajuda nessas duas frentes. Ela nos permite divulgar documentos através de um sistema anônimo que garante uma comunicação segura com a imprensa para que a vigilância não interrompa o tráfego livre de informações e comunicação, o que é necessário em sociedades democráticas. Voltamos com notícias de última hora. O Washington Post e o The Guardian anunciaram que o governo americano também contém dados dos servidores de 9 companhias de internet, entre elas a Microsoft, Yahoo, Google, Facebook, AOL, Skype, YouTube e Apple. As agências de inteligência, em geral, estão focadas em conseguir dados onde for possível e a qualquer custo. Elas acreditam em uma espécie de autocontrole, acham que estão servindo ao interesse nacional. Antigamente, nós víamos um escopo menor e mais voltado ao exterior, mas agora isso acontece cada vez mais em território nacional. E para isso, a Agência de Segurança Nacional inspeciona a comunicação de todo mundo. Eles se alimentam disso automaticamente, coletam em seu sistema, eles filtram, analisam, avaliam e guardam os dados por um determinado tempo, simplesmente porque é a forma mais simples, eficiente e mais valiosa de atingir o seu propósito. O que as agências de inteligência estão fazendo é analisar os números de telefone e as durações das chamadas. Se uma criança de 5 anos atender o telefone no Kansas, essa informação vai ficar gravada para sempre. Essa é a definição da vigilância em massa. O objetivo da minha equipe era nos auxiliar a prevenir ataques terroristas. O terrorismo é a justificativa do governo americano para tudo o que ele quer fazer, desde torturar pessoas, a prender gente em Guantánamo sem julgamento, a invadir e destruir o Iraque. É quase que automático. Sempre que o governo americano quer fazer alguma coisa, ele aterroriza as pessoas, fazendo-as acreditar que aquilo é necessário para salvá-las do terrorismo. Não se pode ter 100% de segurança e também ter 100% de privacidade. E nenhum inconveniente. Então nós vamos ter que fazer escolhas. Nós precisamos proteger vocês e, para isso, nós vamos ouvir todas as suas conversas, porque os terroristas podem estar em qualquer lugar, podem estar embaixo da sua cama. Primeiro, o terrorismo não é um grande problema nos Estados Unidos. Na verdade, é um dos menores problemas. Morreram 4 vezes mais pessoas por mordida de cachorro no ano passado. 50 mil pessoas morrem todos os anos por armas de fogo. E ainda assim não aprovamos leis restringindo o uso de armas. Historicamente, o governo utiliza esse monitoramento para punir dissidentes ou para antecipar as suas políticas e impedir mudanças no cenário político. Os Estados Unidos criaram um comando cibernético, um exército cibernético, uma marinha cibernética e uma força aérea cibernética. E o objetivo de tudo isso é, como eles disseram, criar um projeto de dominação dos espaços cibernéticos. Eles querem coletar tudo. Eles não querem coletar uma informação qualquer ou um monte de dados. Eles querem coletar a internet inteira para armazenar todas as informações. Em determinado momento, eles podem analisar o que as pessoas realmente fazem online.
Isso não é um sonho a ser concretizado no futuro, mas é uma coisa muito próxima de ser realizada. A Agência de Segurança Nacional e a inteligência britânica coletam diariamente bilhões, bilhões de e-mails, ligações, conversas e buscas na internet. Bluffdale, Utah, a 40 quilômetros de South Lake City. A Agência de Segurança Nacional está perto de concluir um imenso projeto chamado Central de Dados de Utah. Eles coletam tanta informação que ficaram sem espaço físico para armazenar tudo. Por isso, eles estão construindo grandes complexos para guardar todos esses dados e usá-los quando for preciso. Essa é uma denúncia chocante, é uma revelação chocante ver que essas agências literalmente se empenham tanto para que você não consiga conversar na internet, enviar um e-mail ou fazer uma busca no Google sem o conhecimento delas. É um mapa do seu comportamento na internet, com quem você se comunica, com quem você se corresponde por e-mail. Para mim, o grande perigo está nas buscas do Google, por exemplo. Ao se comunicar com alguém por e-mail ou telefone, você compartilha alguma coisa com outra pessoa. Então, pelo menos uma pessoa no mundo vai saber alguma coisa sobre você por causa dessa comunicação. Mas fazer uma pesquisa no Google é diferente. Você não está se comunicando com ninguém. É uma extensão do seu cérebro, de alguma forma. São informações que apenas você tem e mais ninguém. Mas agora o governo tem acesso a isso através da leitura do seu histórico. É claro que nenhum governo conseguiria criar um sistema de monitoramento desse porte sem o apoio das grandes empresas de internet, como Facebook, Google, Apple, Microsoft e Yahoo. Porque são estas companhias que coletam todos esses dados. Nós vivemos um mundo de ultraconectividade, mas que quem tem razão é o filósofo, infelizmente falecido, Gilles Deleuze. É uma sociedade de controle. O portal do Centro de Operações, ele disponibiliza câmeras, você consegue navegar lá e cada vez mais a gente se prepara para abrir o que a gente puder de dados. Claro que existem informações sigilosas, essas não serão abertas, a posição do guarda e o telefone dele não vamos abrir para a população, mas uma localização de uma câmera, o pluviômetro onde ele está chovendo, isso está aberto, a gente consegue já ver. É importante a gente encontrar certas barreiras que permitam ao cidadão ter um nível de tranquilidade em relação ao nosso trabalho, porque já se discute privacidade, se discute tantas coisas, e a nossa primeira briga sempre é por preservar a credibilidade do nosso trabalho. Então, não é sabendo onde você mora e para onde você vai, qual o seu nome, que o Centro de Operações vai fazer um trabalho melhor. Eu posso reconhecer deslocamentos. Existem 100 deslocamentos que saem do Alvorada e vêm para o centro da cidade. Tudo bem, são anônimos. Aí é uma noção de grandeza de demanda. Nosso crescimento é um pouco infinito. Conforme a tecnologia vai evoluindo, isso pode chegar onde a gente quiser. A camada das pessoas que resolveram compartilhar com a prefeitura onde elas estão através do Facebook. Não existe isso, mas é possível, a tecnologia permite. Basta eu ter uma parceria com o Facebook e ele ter lá um recurso que você diga que quer mostrar onde você está, que ele já faz isso quando você posta com o seu GPS ligado. Então, viver é arriscado. Usar a internet também é. Dar poder a um governante também é. Você, quando vive, você tem que assumir certos riscos. Então, tem uma cota inevitável de risco. A pessoa vai saber qual foi o último lugar que eu entrei na internet. Se eu quiser falar uma mentira que eu estava no outro lado da cidade, a minha mentira vai cair. Sem privacidade, não há liberdade de expressão, porque a ausência de privacidade é um elemento de intimidação. Você intimida o comunicador
intimida a imprensa que precisa manter o sigilo de suas fontes, além da confidencialidade da informação, para fazer jornalismo investigativo, para combater a corrupção do país, para denunciar crimes organizados ou qualquer outra coisa? A primeira coisa que eu acho importante dizer é que devemos ter os mesmos direitos offline e online. O direito à liberdade de expressão que temos offline, ou seja, fora da internet, deve existir dentro da internet. E os governos que encontraram formas de censurar por fora da internet também encontraram meios de censura dentro da internet, por meios de bloqueios, de filtros, de espionagem e de sistema de vigilância. Se a gente não tiver níveis de privacidade, o que vai acontecer é que nós seremos cada vez mais pessoas completamente vulneráveis aos interesses das corporações e ao interesse político dos governos que podem manipular essas corporações. Incomoda que a gente grave a conversa que vocês estavam fazendo? Ah, é um pouco íntima também, né? Você tá perguntando pra mim com uma câmera enfiada na minha cara aí? Na verdade, sim. Por quê? Porque a gente tava falando de uma coisa pessoal. Por que que é um problema eu gravar e a empresa que você tá usando o WhatsApp ou o que for, gravar não tem problema? Ah, porque... sei lá. Você tinha noção de que tudo que você faz na internet tá sendo monitorado pra alguém? Acho que no fundo mesmo eu sabia. Pegue o WhatsApp, que é uma empresa agora do grupo Facebook. Você desinstale o WhatsApp. Não se preocupe que quando você instalar, vai voltar tudo que você tinha nele para você. Porque eles guardam tudo. Então, eu só estou pedindo para desinstalar e instalar de novo, para você ler com calma a política de privacidade. Ele permite, inclusive, abrir o seu microfone. Ele fala, eu quero acesso irrestrito ao seu microfone. Então... como que ele vai usar isso? Eu não sei. Como a NSA vai obrigá-lo, por ser uma empresa americana, a usar isso? Eu não sei. Eu sei que ela pode ligar o meu microfone sem eu saber. Vocês sabiam que, tipo, todas as buscas que você faz no Google, todas as notícias que você lê na internet, todas as mensagens privadas que você manda, tá sendo guardada e vendida como informação a seu respeito? Tipo, vocês sabiam disso ou não? As pessoas sabem onde você tá agora, porque ele tem a sua localização. As pessoas podem estar ouvindo a sua voz, porque podem ligar o microfone do seu celular, podem estar ouvindo a nossa conversa. Eu acho que não sou tão legal assim para as pessoas ficarem tão interessadas. Ah, nós estamos falando de uma invasão não autorizada, é isso? Na verdade é autorizado, porque quando você assina, você clica naquele link e concorda com os termos, você está dando essa permissão para o Google usar as informações que você está passando por aquilo. Por isso que é importante ler esses termos, só que a gente não lê. Algumas empresas exigem que você leia os termos de uso e que concorde com eles sempre que houver mudanças. Mas, sinceramente, quem lê aquilo? Não vamos nos enganar. São páginas e páginas com letras minúsculas sem nenhuma indicação do que foi alterado. E você não iria deixar de usar aquele serviço por conta disso. Esse é um problema fundamental no relacionamento entre uma empresa e seus consumidores. É, o único receio que eu tenho é como é que vão ser tratadas essas informações, né? Vão fazer o quê? Divulgar para todo mundo? É uma base de dados maravilhosa, né? Existe uma colaboração entre governos e essas empresas em um nível inimaginável, algo nunca visto antes. E o maior ponto de colaboração está no desenvolvimento e no uso de novas tecnologias para a vigilância. Você tem hoje empresas que são especializadas em formar perfil das pessoas. Esse perfil das pessoas é utilizado de várias formas para interferir no dia a dia dessas pessoas, para vender a informação dessas pessoas para corporações comerciais, mas também corporações que querem controlar essa pessoa,
para dar informações que são de foro íntimo. Às vezes você está consultando uma coisa que é particular, diz respeito somente a você, né? E até às vezes um assunto político que você está consultando ali, ou mesmo religioso. Por exemplo, se a gente tivesse, na época da ditadura, uma situação como essa, seria uma situação muito mais complicada de administrar pela população, porque os meios de comunicação populares hoje ficariam de uma forma mais restrita, ficariam mais restritos, de uma certa forma vigiados. Porque é gratuito, né? Então você não percebe. É que no início a gente não sabia que o que era oferecido gratuitamente tinha um preço alto, que é o preço da informação. Você era o preço, né? Nós inventamos o conceito de registro eletrônico em saúde, que é você conseguir pegar o conteúdo de vários prontuários que você tem numa rede de assistência e juntar isso num grande banco de dados sobre você. Quando você for fazer um exame médico, esse exame vai vir pela internet. Todos esses dados, todas essas coisas, vão estar sendo vistas por alguém que não só você. O acesso à ficha médica de uma pessoa pode definir o valor que ele paga de seguro de vida, o valor que ele paga, o empréstimo bancário que ele vai ter ou não vai ter. Isso define se você vai conseguir um emprego ou você não vai conseguir um emprego, certo? E aí o plano de saúde tem informações médicas suas que você não deu para ele, e ele pode aumentar o preço do seu plano, ou ele pode saber que a sua prima tem uma doença e falar, ah, isso tem uma doença na sua família. E nem você sabia que a sua prima tinha essa doença, mas isso pode aumentar o custo, seu custo de vida, porque todas essas informações que são nossas e que a gente não tá sendo passada por aí. Desde que a gente não sabe, né? Tipo, a gente aqui em volta de você é complicado, mas se a gente sair e você ficar sendo monitorada só pelo seu celular, tudo bem. Diferente de você estar enfiando uma câmera na sua cara. O que é diferente? Porque tá no inconsciente, eu não sei. Você não percebe, você sabe, mas não. Você não tá vendo o cara gravar, né? E aqui vendo fica. Aqui tá um negócio, não pode, né? Se você não aceita essas coisas, se você não faz essas concessões, você acaba ficando isolado. É o preço que se paga, né? Você acha pela justo? Facilidade da tecnologia. Justo não, porque você tira a sua privacidade, mas facilita o seu dia a dia. Pelo menos no meu caso, facilita muito o meu dia a dia. Muitas dessas pessoas dizem, olha, a privacidade já não existe mais. Mas eu queria fazer uma ponderação. A privacidade é a base da democracia. Eu, às vezes, me privo de fazer algumas coisas na internet por conta disso. Eu, particularmente, ainda sigo a linha de que, tipo, não devo nada pra ninguém. É o meu raciocínio básico, assim. Uhum. Tipo, não tô fazendo nada que ninguém possa ver. Não tenho nada assim por mim, não tem problema algum. Você abriria o seu telefone pra qualquer pessoa ler tudo que você mandou? Não tem nada de sigiloso. Sempre que falam pra mim, eu não ligo pra isso, eu não tenho nada a esconder, eu respondo, olha, este é meu e-mail. Quando você chegar em casa, me manda todas as senhas das suas contas de e-mail, das suas redes sociais, do seu Facebook, do seu Skype, para que eu possa ver tudo o que você tem feito e possa publicar o que eu quiser em seu nome. Mas ninguém nunca aceitou a minha oferta. Porque é claro que as pessoas entendem o valor que tem a privacidade e a importância de se manter algumas coisas em sigilo. Você daria o seu celular para mim com a senha desbloqueada para eu ver tudo o que você está fazendo? Não. Por que não? Não, porque aí ia passar vergonha mesmo. Mas você tá dando pras empresas, tudo que você faz, você tá passando pro dono do Facebook, pro dono do WhatsApp, pro dono da Google. Eles estão vendo tudo, por que eu não posso ver? Ah, é bem complicado, bem difícil. Se chegasse carta aberta na sua casa, o que você ia achar? Ninguém pode bisbilhotar os seus pacotes. Isso é simples de entender, né? É como você colocar uma carta no correio e está garantido pela Constituição o direito à privacidade. Essa carta vai chegar, né? Pô, chegou uma carta aberta, você está vendo a carta aberta, você fica revoltado, falou, alguém mexeu aqui. Agora no e-mail, você mandou um e-mail, você não está vendo isso aberto, você não viu que alguém olhou. O direito ao anonimato é fundamental. Se eu quiser não ser identificado, eu tenho o direito de não ser identificado. E por que isso muda agora com a internet? Certo? Não deveria mudar. Mais ou menos o que a gente está fazendo aqui é o que acontece cada vez que você abre esse celular. Agora a gente está percebendo a exposição. Vocês estão criando um cenário que a gente vive e não percebe, né? Agora a gente, com certeza, depois desse momento, a gente vai perceber as coisas diferentes. Porque a gente vai embora, vai desligar, vocês vão ter
a privacidade de vocês de volta, em parte, porque vocês vão continuar rastreados pelo GPS do celular de vocês, a câmera de vocês pode estar ligada quando vocês estão teclando para ver quem vocês são. A privacidade, como a liberdade e como a vida, é um direito e não é uma mercadoria. E ninguém pode negociar com os direitos humanos. E por ser um direito, o Estado tem o dever de protegê-lo. É importante entender que existem acordos internacionais e leis positivas e negativas para manter o seu direito de privacidade, que é um direito fundamental. O seu direito à informação e autodeterminação, o seu direito à ausência de interferência em sua comunicação. Esses pontos, no entanto, fazem parte ou não de normas internacionais ou direitos humanos, dependendo do documento em questão. E eles estão sofrendo algumas alterações atualmente. Existe a grande promessa da internet de ser uma nova ferramenta para o liberalismo, para a democracia e também para a liberdade. Ainda pode ser assim, se a internet for livre. Mas também existe a possibilidade de a internet se tornar a pior e a mais extrema forma de repressão e controle já vista na história da humanidade, se nos tornarmos uma sociedade vigiada. Essa encruzilhada em que estamos. Nós utilizamos tecnologias que nos fazem muito bem, facilitam a nossa vida, nos afetam de maneira positiva e nós somos cada vez mais acríticos em relação a elas. E nós esquecemos que tecnologias, elas são instrumentos de poder político e econômico. Elas cada vez mais aumentam o controle sobre a nossa vida de uma maneira jamais ocorrida antes. A questão é que a próxima geração de líderes de direitos civis e de direitos humanos está nascendo online. Por isso a internet é tão importante para mim. Bom, eu espero que ainda haja esperança para a democracia funcionar. Eu aposto que ainda é possível a democracia funcionar e estamos fazendo de tudo para que isso aconteça. Mas vamos ver. Não dá para saber. Este é o primeiro passo.